Olha só o vídeo que tá dando maior polêmica nas redes sociais. Até eu tava falando aqui, o porco você pode matar ele pra comer. Não tem problema não. Agora, judiar do animal. Olha só, numa festa, os caras pegaram o porco, pular com ele dentro da piscina. O porco não foi feito pra nadar, né? Dois homens foram filmados maltratando esse porco. O animal foi jogado dentro de uma piscina, isso foi numa festa. A gravação teria sido feita no fim de semana na cidade de Passos, no sudoeste de Minas. A polícia instaurou um inquérito pra poder apurar o caso. Vamos ver as informações com a Michelle Miak. Balança aí. O vídeo foi postado nos stories de uma rede social e rapidamente ganhou repercussão. Dois homens aparecem carregando o porco. Eles estão exaltados e vão até a piscina onde pulam com o animal. Assim que se levantam, um deles já pega o porco no colo. Neste momento, a impressão é que o rapaz dá uma mordida no focinho do bicho. A bagunça continua. O outro rapaz pega uma sacola e joga água. Pessoas que estão no local avisam que o porco pode ter se afogado. O homem diz que não. Pelas imagens, é possível perceber que a gravação foi feita durante uma festa em uma propriedade na zona rural. Há pelo menos outras 5 pessoas na confraternização. Toda a gravação tem pouco mais de 1 minuto e teria sido feita no fim de semana em Passos, no sudoeste de Minas. A Polícia Civil informou que tomou conhecimento do caso por meio de aplicativos de celular e instaurou um inquérito para apurar a história. De acordo com o delegado Marcos Pimenta, a investigação trabalha para identificar o local onde o vídeo foi feito. Um dos suspeitos, que aparece dentro da piscina, já foi identificado. Ele ainda não foi ouvido, mas segundo a polícia, ele teria parentes na cidade de Passos. O rapaz e o colega podem responder por crime de maus tratos aos animais. Nós tentamos contato com a pessoa que postou o vídeo nas redes sociais, mas não tivemos retorno. Olha, tem gente que vai falar assim, nossa, mas o porco gosta de lama, gosta de barro, gosta... Cara, mas a vida do animal é essa, ele não tá acostumado a pular na piscina, né? E se os dois queriam brincar um com o outro ali? Brincam os dois, mas não leva o animalzinho não, judiado do bichinho à toa, não precisa. Aí outra pessoa falou pra mim assim, ah, Tibia, mas o porco é o seguinte... Daqui um mês nós vamos matar esse porco, que nós vamos comer ele. Tudo bem, mas até pra matar tem que respeitar, né? Até pra poder matar ele, que é um animal assim, que vai, já vai comer a carne dele, respeitar, né? Existe um procedimento que é feito pra poder, quando vai matar uma vaca, por exemplo, vai comer a vaca, vai comer a carne de porco, né? Tanto nos frigoríficos, lugares, tem que respeitar. Eu tenho certeza que o animalzinho, que o porquinho, não tá se divertindo com dois homens desse tamanho, maiores que ele, pegando ele pro braço e pulando com ele na água. Tá passando medo, passando tudo isso. Não sei se animal tem isso, mas tem. Pra mim tem e é o que eu penso. Então assim, tão judiando, né? Não deveria ter feito isso não. Tanto não deveria que a Polícia Civil ficou sabendo e agora vai, né, investigar isso aí.